emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Banda Marcial da Estadual Professor Agamenon Magalhães, em julgamento. Thank you.
Convidamos o maestro para receber o certificado de participação, troféu e brinde da 13ª Copa Pernambucana de Bandas e Fanfarras. Receber das mãos do professor Flávio, diretor musical da Banfar IPE.